Carla Bianca Costa de Oliveira é graduada em Filosofia, especialista e mestre em Ciências da Religião pela PUC Minas. Nas suas pesquisas, seu interesse é pelos temas moral, religião e niilismo. Carla Bianca é autora de livros literários e também de temas relacionados à filosofia. No programa Religar de hoje, Carla Bianca nos fala sobre a dissertação de mestrado em que desenvolveu um estudo sobre o divino nas perspectivas trágica e ascética. Seja bem-vinda, Carla. Quer sugerir um tema, fazer um comentário ou dar alguma sugestão? Você pode fazer isso através das redes sociais. Você pode seguir Flávio Senra pelo Twitter e curtir a página do Religare Conhecimento e Religião no Facebook. Você pode também ter notícias do programa na página tvhorizonte.com.br barra Religare. Carla, primeiro quero lhe cumprimentar pela sua pesquisa no Mestrado em Ciências da Religião da, da PUC-Minas. Essa, telespectadores, é a, a dissertação da, da Carla. O título foi Dioniso e o Crucificado, o estudo sobre o divino a partir das perspectivas trágica e ascética segundo Nietzsche. Sim. Eu pergunto para você, Carla, qual que é a relevância é, desse estudo sobre os modos de compreensão do divino? Olá, Flávio. Olá, pessoal. A relevância do nosso estudo se dá justamente num contexto pós-moderno, onde a gente vê um pluralismo religioso, bem como fundamentalismos, né, emergindo né, a partir mesmo. São do... diversas formas, não é, Carla? São diversas não. formas. Então, acho que a gente trabalhou é, nesse estudo duas perspectivas, né? uma que vem do, do, própria do pensamento ocidental, né? que é a perspectiva cética, e outra, é uma possibilidade que nos sugere, nos apresenta o filósofo alemão Nietzsche, né? que é a perspectiva trágica, que é um modo de se pensar um indivíduo. É, em que é, você é, estudou Nietzsche? De que maneira Nietzsche ajudou você a, a pensar essa essa questão, né? perspectiva trágica, perspectiva ascética, para discutir um tema específico que é o, o divino? É a perspectiva ascética. Claro, a gente sabe que Nietzsche baste com o seu martelo filosófico, né, em toda a tradição metafísica, moral, religiosa. Mas, imanente ao seu martelo, a gente percebe, né, nós estudiosos de Nietzsche, o sim que esse martelo traz, com a perspectiva do divino dançarino, a perspectiva trágica, a perspectiva artista mesmo, né, estética, que é um contraponto né, ao, a toda a dureza do ser, a toda a linguagem conceitual da metafísica. Né que não se permite, né, pensar a fluidez, né, o pensamento na verdade que é capturar como você vai sair disso através de conceitos dançantes, através de metáforas, né? e Nietzsche nos convida a essa outra forma de, de se pensar, de, de se filosofar, né? ou não vai dar para a gente aprofundar aqui o que a filosofia de Nietzsche e, e propriamente, esses temas, né, da crítica dele à metafísica, à tradição moral do Ocidente, é, pensando a, a, nossa, a nossa tradição, pensando que nós somos filhos da Grécia, que nós somos filhos também do, do judaísmo, né, e que na fusão dessas duas culturas através do cristianismo nós nos formamos. Nós estamos nos formando. É, como é que você vê? É, a contribuição desses grupos né, para pensar essa, essa temática sobre, sobre o divino o que propriamente a gente aprendeu da, da Grécia porque esses dois aspectos salvo engano né, esse pensador identifica lá mesmo na, no pensamento grego né, o que, é que vem do pensamento judaico e o que, é que o cristianismo ao final das contas é, e aqui como o cristianismo no sentido cultural no sentido de uma tradição de pensamento não é mais do que propriamente uma prática religiosa embora também apareça isso como é que você vê esses elementos do ponto de vista mais cultural do ponto de vista cultural e acho que até se dizer cultura você vai pensar em religião cultura filosofia arte tudo e a gente é de uma tradição judaico cristã né mas a partir de Nietzsche a gente vai pensar o cristianismo a partir da perspectiva moral a leitura dele é uma perspectiva moral e, e a perspectiva de interpretação moral do cristianismo sim é um, eu acho que digamos em bem mas é um salva né é, é salvador eu acho que a grande questão seja da interpretação trágica e da da interpretação ascética é o problema do sofrimento. Acho que não humano. deu para o espectador perceber a sua ah. a sua ponderação, né? Salva a dor. Salvador, sim. Salvador, o que é isso? Salvar a dor, numa perspectiva trágica, e ascética, como você vem pensando aqui no seu trabalho? A ascética, Salvador. Ele vai dar uma interpretação para a dor, que segundo o filósofo o problema de nós humanos, é justamente o um não sentido para a dor. O ascetismo né, dá esse sentido para a dor. O ideal ascético dá um sentido para a dor. Ele vai interpretar a dor sob a noção de culpa. Né? Mas, o, a, por, por outro lado, a trágica não salva a dor. Ela afirma a dor. Né? Afirma a dor de estar no mundo, de estarmos em terra, né? e, e temos que criar a partir daqui. Né? Entre... Como que é isso, Carla? Vamos, vamos vamos dizer assim para o nosso dia a dia. Como que é isso, né? o afirmador né? e o salvador né? no, no nosso dia a dia? No cotidiano, nas relações, como é que isso pode se dar? Isso se dá com a dureza dionisíaca. Porque, traduzindo <laughs> porque é, é na luta mesmo se coloca um cotidiano é na luta de, de nossa vida mesmo dos nossos obstáculos das, dos nossos próprios medos eu diria que me convida para uma coragem de ser o trágico é uma coragem de, de enfrentamento mesmo de, de nossa própria existência e daí a gente abre até para uma perspectiva mesmo de libertação, de liberdade, né, de assumir a nós mesmos as nossas escolhas, né, se a gente partir até para a questão do existencialismo aí, né, então será que a gente não está criando assim uma uma contraposição entre uma perspectiva e outra? Porque afinal de contas essa dimensão, né, afirmativa, ela não não tem uma dose de ascetismo tem. O ascetismo acho... do empenho, da luta, da permanência, da, da... Diria, permanência falar, na luta, na... enfim. Diria, no, até num é, ascetismo, se a gente pensar no, no exercício, né? A sede de exercício tem um exercício muito duro, que é uma prática diária de, de vencermos a nós mesmos, né? Para... É, tinha um amigo que falava, eu tenho que matar um leão a cada dia para vencer, para vencer mesmo essas dificuldades, são dificuldades não metafísicas, mas dificuldades, problemas né? familiares, problemas, se a gente pensa em problemas de violência que está ao nosso redor. Então, e, e conflitos íntimos mesmo, eu acho que o, o trágico, eu acho que nos ajuda nesse sentido, a vencermos nós mesmos através de uma disciplina, uma disciplina espartana e que beira, sim, comunica bem com o ascetismo. Com né? um o ascetismo afirmativo? Com o ascetismo afirmativo, sim. A gente é. tem que, para vencermos, para superarmos nós mesmos, a gente tem que fazer um exercício mesmo, uma disciplina. É, você, digamos que se tratasse de uma, de uma tese, é. né? Você é, chega a assumir, a, a propor essa, essa disciplina do, do trágico? Ai, por que como não? um tipo de fármaco, não sei? Para por... os problemas cotidianos, para as questões é, fim do dia a dia, como eu tenho insistido na, na pergunta? É, sim. Eu acho que eu danço em essa disciplina. Aí. Tem muito de ascetismo. Acho que, por isso, e você tocou num ponto que eu acabei não, não respondendo, e acho que convivem bem o trágico e o ascético, sim. Se a gente pensar numa uma questão até de heráclito essa disputa entre o oposto que faz todo mundo vir a ser e viver, por que não? Então, isso é da própria vida. Acho que o trágico e o ascético vão lado a lado. Um sobrepondo o outro, às vezes, o outro, né? nessa disputa então, mesmo. Bacana. Bom, nós estamos falando aqui de temas complexos, <laughs> pelo visto, da psicologia, não só da filosofia. O Religado de hoje conversa com Carla Bianca Costa de Oliveira sobre a pesquisa que ela desenvolveu no mestrado sobre perspectivas trágica e ascéticas para compreender o divino. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já.